Finalmente estou chegando aí na minha casa. Vou chegar. Vou tomar um banho. Pronto, cheguei na minha casa. Desculpa, porque eu mudei pra sua casa hoje, né? Chegar com a mamãe. Vai! Vai! Nossa, que isso? Nossa, muito bem. Nossa. Credo. Hoje o sol tá assim mesmo, hein? Como tá falando minha janela? Que estranho, parece um mendigo. Deixa eu fechar a porta aqui. Deixa eu abrir a tampa do lado. Pronto. E? Peraí. Nossa, a toalha eu esqueci. Oh, Jesus. Tem que enxugar com a minha roupa. Pronto. O lixo, né? Olha. Esqueci o lixo de pôr no meu banheiro. Banheiro que foi. Agora eu vou tomar um banho. Depois eu escovo o dente. Cansativo, hein? Tá, agora eu vou escovar o dente. Agora, galera, eu vou escovar. Nossa, a câmera tá enchendo o saco. Agora eu vou escovar o meu dente. Agora eu vou escovar meu dente. Se preparar. Vou pegar uma escova aqui. E deixa eu pôr a parte de dente. Pronto. Agora eu vou molhar aqui. Nossa, só faltava um pouquinho de molho aí. Tá, galera, minha mãe tava chamando aqui, né? No telefone. É aquele radinho lá, tem coisa. Então vamos escovar o dente. Perdão, mas eu gosto de me escovar no dente. Tá. Vou escovar aqui. Agora eu vou fechar. Ah.
agora? Como que eu faço? Eu não sei. Vou guardar a roupa aqui. O que eu faço? Tenho. Ai. Ai, minha garganta. Agora deu. O que eu faço? O ventilador tá refrescando aqui. Liga a luz. Mas deixa, né? Vou ligar uma luzinha aqui. Pra mexer no computador. Ai, eu vou ter que subir. Pá! Coisa chata. Eita, pilha. Quase quebrei aqui. Ah, ouvi. Tem que ligar aqui. Eu não já tenho ligado. Mas quase que liguei. Nossa, o que aconteceu? Ai, meu Deus, eu dormi, velho. Nem tava na hora de dormir, deixa eu desligar aqui. O cara tá aqui no fundo de casa ainda. Dormi com a luz ligada. Não, deixa a luz ligada. Tenho medo. Então, galera, resolvendo por aqui. Deixa o like. Se não gostou, Se gostou, deixa o like. Se não gostou, deixa o dislike. Se gostou, deixa o like. E se inscreve no canal. Deixa o sininho. Tá, agora eu vou falar sério. Minha voz é verdadeira. Deixa o sininho e. Minha voz é verdadeira, essa. E tchau e falou. O nome do meu canal é Leonardo Retardado. Tchau e falou. Tchau e falou.